Chegada do canal Subtil RN. Morcegão na capa e véu na mão aqui, ó. Vai, véu. Olha, anilhinha douradinha aqui, ó. Pode dizer que é ele. Vai, véu. Morcegão na capa. Porque aqui só tira assim, ó. Vê um só sai dentro depois que eu faço isso, ó. Vendo aí, ó? Ó. Um segundo na capa e vem aqui, ó. Não tá falando nada. E ali embaixo encapado, aqui encapado. O cegão batendo na capa aí, ó. Depois do fight. Vai, velho. Eu tenho muito medo da caixa. Ó. Tá vendo aí? Tá vendo aqui que é um cibito enfibrado? Morcegão encapado. Tiver um morcegão ali na capa. Tiver um aqui, ó. E a fêmea ali de boa chocando os ovinhos. Como se nada tivesse acontecendo, ó. Tá vendo aí, ó? Foi um traquejozinho, ó. Isso é pra galera aí, ó, do canal Subtido RN, ó. Aí, ó. Parei a doida agora, tô. Pra quem gosta de cibito de capa, hein? Esse aqui. Acho que esse aqui é bom. Esse 22 um cegão.